não oram? Thank you.
Passa.
desligar, mano. A câmera vai desligar. Vai desligar. É, esquentou, ferrou. Vai desligar em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Coração.
Bora, Matt!
negona. É negona, filho. Tem que parar na noite. Thank you.
teve mais um gol. Não deu para mostrar o gol.